Vaza. Assim, Maria. Maria, bora soltar a geladeira. Vamos soltar a geladeira pra voltar a dormir. Cala a boca. Cala a boca. Vai voltar. Acenda a luz. Desse lado. Desse lado, vai, aperta. Oi. Vamos soltar a geladeira. Eu não aguento não isso. O que que você quer daí? O que você quer daí? O que você quer? Suco? Você quer suco, é?